Oi, gente, bom dia, boa tarde, boa noite, tudo bem com vocês? Na aulinha de hoje, nós vamos aprender a fazer essa blusinha, essa camisetinha para bebê. Vou deixar na descrição do vídeo a orientação para vocês fazerem outros tamanhos até um ano. Bem, essa peça é bem fácil de executar. Eu usei pontos simples, ponto alto, meio ponto e ponto baixo. Ela é bem rápida de fazer também, vocês vão perceber aí quando estiverem executando. Essa aqui eu fiz na cor cru e essa aqui, esse rose, rosa queimadinho. Eu vou deixar já para vocês na lista de materiais a informação de cor e qual fio que foi utilizado, agulha, tudo certinho. Bem, se você já gostou da nossa peça, deixa já o seu like para ajudar aqui o canal. E também, se ainda não é inscrito, eu te convido a se inscrever e desde já seja muito bem-vindo. Eu não vou passar medidas agora, porque no percurso, né, durante a aula, durante a execução da peça, eu já vou passando todas as medidas certinho para não confundir, né? Então, eu já deixo já durante a aula para não ficar embolada aí na sua cabeça. Então, é isso, gente. Para fazer os outros tamanhos, o ideal é que você vá assistindo essa aula aqui, ou se fizer, né, somente essa aqui primeiro, depois você vai saber, não vai ficar perdido acompanhando a tabela de medidas. Então, se você for fazer a primeira vez já um tamanho diferente, você vai ser, você vai precisar assistir toda a aula. Bem, então vamos já para a lista de materiais. Ah, gente, uma coisinha que eu esqueci, já estava esquecendo. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo link dos grupos, das minhas redes sociais, tá? Eu sempre esqueço de falar, vou deixar tudo aqui na descrição do vídeo. Algumas informações, fornecedores, tudo certinho. Os fios utilizados foi o Anne para fazer aquela a peça mais clara, natural. A cor é a 0020, a cor 20. Essa linha, ela tem 295 de tex, igual a essa aqui, tem a mesma tex. Essa é Bella Fashion, da Pinguim, também tem 295 de tex, ó. Essa cor aqui é a cor 4323, pode usar tanto uma quanto a outra. Se você tiver um fio mais grosso, pode executar também da mesma forma, é só seguir as medidas que eu vou passando para vocês durante a aula. Para esse tamanho, eu utilizei 58 gramas de Anne e 69 gramas Bella Fashion, tá? Pesei as peças e deram essa já pronta, a peça já pronta, tá, gente? Com botãozinho e tudo. Então, foi essa a quantidade de gramas de fio, né, que eu utilizei. As agulhas utilizadas foram a 2 milímetros e a 3 milímetros, tá? E vamos precisar também de uma agulha de tapeçaria, marcadores ou pedacinhos de linha bem grossinho para poder fazer uma marca, marcar, segurar o ponto ali. Vocês vão ver durante a aula. Botões, daí da sua preferência. Eu usei na branquinha, na cru, esse aqui, e na rosinha, esse outro aqui. Esse aqui tem mais ou menos 1 centímetro de diâmetro, tá bom? Vamos precisar de uma tesourinha para cortar as linhazinhas e a cola pano, que eu ensinei vocês a fazerem o arremate usando ela para finalizar esse arrematezinho. E o um item importante também é a fitinha métrica. Bem, acredito que eu já tenha passado todas as informações de materiais. Faltou somente falar das etiquetas. Essas são da Cuticutem. Você pode pedir ela com furinho para você aplicar dessa forma ou sem, para você aplicar somente colando, tá? Eu prefiro assim, que é mais prático e mais rápido, né? Assim, você tem que costurar, demora um pouquinho mais e eu sou mais prática. Bem, gente, então é isso. Eu deixo o contato da Cuticutem na descrição do vídeo, tá? Vamos para nossa aulinha. Para iniciarmos a nossa peça, nós vamos trabalhar um cordão de 52 centímetros. Só que para facilitar, a gente vai medir ele dobrado. Então, vamos medir 26 centímetros, tá? Eu vou iniciar agora com vocês, que nós vamos começar a fazer de uma forma diferente, usando a agulha número
dois, para que a primeira parte do nosso trabalho não fique muito larga, né? Não fique com os pontos bem abertos. A nossa primeira carreira é constituída em pontos altos. Vamos trabalhar um cordão de 52 centímetros, sendo ele todo em ponto alto. Não vamos fazer um cordãozinho de correntes para iniciar, não, como já é de costume. Vamos fazer o ponto alto sem fazer aquelas correntinhas primeiro. Fiz o nó inicial e vou subir aqui quatro correntes: uma, duas, três, quatro. Laço a agulha, vem aqui no primeiro. Na primeira correntinha, busquei o fio, deixo aqui na agulha, fiquei com três alcinhas. Laço a agulha e tiro uma alcinha, laço a agulha e passo a linha por dentro de duas alcinhas. Lacei e passo por dentro de mais duas. Tenho dois pontos altos já aqui. Laço a agulha. Agora eu venho aqui, ó, dentro aqui da base do segundo ponto, ó, e pego só essa alcinha aqui. É fácil identificar ela, tá? Lacei, tiro um, lacei, tiro dois, lacei agulha, tiro dois. Laço agulha novamente dentro dessa alcinha. Laço, tiro um, dois e dois. Lacei agulha dentro lá da corrente e continuo até você vai medindo até ficar com 52 centímetros. Como eu já fiz uma. Eu sei que para mim aqui na tensão do meu ponto vão dar 88 pontos. Se você conseguir trabalhar na mesma tensão que eu, vai dar 88 pontos também para você, tá? Eu já volto. Já fiz aqui os meus 88 pontos e a nossa tirinha fica assim, ó. Aí eu aconselho vocês a puxarem sem medo, tá? Só para ajustar os pontos. E ele vai ficar na tensão aí na largura que a gente vai precisar usar para fazer a nossa peça. Bem, não precisa esticar na hora que você for medir. Eu vou dobrar aqui, ó, vou mostrar como que é mais fácil, né, para você medir o seu cordãozinho. Dobrei e aqui eu vou vir com a minha fita. Precisa ficar com 26 centímetros aproximadamente. Ficar um pouquinho, passar um pouquinho, não tem problema. Ó, então, ajustando aqui, ó, eu fico com aproximadamente 26 centímetros. Como o crochê estica, ó, nós precisamos levar em consideração isso. Olha aqui, ficou com 26 centímetros certinho. Aqui eu não tô esticando a peça, não. Só estiquei para ajustar os pontos e aqui eu meço sem esticar, tá? Então, tem aqui meus 26 centímetros certinho. Agora sim, eu vou dar continuidade à minha peça. Fiz aqui meu último pontinho, meu ponto 88. Agora eu venho aqui, ó, na base. No topo da primeira corrente aqui, daquelas três que estão representando o nosso primeiro pontinho, venho lá dentro e vou fazer um ponto baixíssimo para unir aqui a minha carreira. Deixa bem certinho, ajusta de forma que não fique dobrada, tá? Para não ficar torcido o seu trabalho. Então, você vem bem certinho aqui, ó. Ajustar aqui, ó, e faz o ponto baixíssimo. Uni a minha carreira e agora eu vou dar sequência ao meu trabalho. Se você quiser, você pode vir aqui, ó, dentro dessa alcinha, buscar esse fio aqui e fazer uma emenda aqui de uma vez. Pode fazer um nozinho, pode passar o fio duas vezes, se você quiser ali, ó. Aí vai ficar bem certinho aqui o nosso primeiro ponto. Agora eu vou trocar de agulha. Eu vou usar a agulha número 3 para dar sequência no trabalho.
Nós vamos trabalhar sempre uma carreira de ponto alto, uma carreira de meio ponto alto, uma carreira de ponto alto, uma de meio ponto e uma de ponto baixo. Todas elas vão ser usando a alcinha de trás do ponto, tá? Para dar esse efeito aqui, tá? Ficar com as alcinhas, assim, dando um efeito bem bacaninha na nossa peça. Que é bem simples, né? Vamos usar pontos simples, então vamos fazer dessa forma para ficar um pouquinho mais sofisticado. Subo aqui duas correntes para representar meu primeiro meio ponto. Já venho aqui pro ponto seguinte, olha, ele sempre fica um pouquinho com uma alcinha mais esticadinha. E vou fazer o meu primeiro meio ponto. E assim por diante, ó, usando sempre a segunda alça do ponto. No total aqui para mim, como eu trabalhei 88 pontos, eu vou ter, obviamente, 88 pontos nas demais carreiras que eu subir aqui, porque trabalharemos apenas ponto sobre ponto. Bem, eu já volto aqui no fim da carreira para mostrar para vocês como está ficando. Não aperte o seu ponto, a tensão de ponto é totalmente relaxada, tá? Para ficar com um trabalho leve e bem assim. É confortável, fofinho. Eu já volto aqui no fim da minha carreirinha. Cheguei ao fim aqui da nossa segunda carreira. E aqui, ó, no segundo, na segunda corrente, contando de baixo para cima, eu entro e faço o meu ponto baixíssimo para unir a carreira. A próxima carreirinha será de ponto baixo. Eu não vou fazer o ponto baixo no início. Eu vou iniciar com duas correntes também, que vai me dar uma altura essencial aqui para o primeiro ponto. Vai servir como primeiro ponto aqui essas duas correntes. Então, me dá uma alturinha boa. E já venho para o próximo ponto, faço meu ponto baixo e sigo até o fim da carreira, usando sempre o meio do ponto para pegar apenas uma alcinha, alcinha de trás. E vamos ficando com esse efeito. No fim da carreira, eu volto aqui com vocês. Pronto. E para fechar, unir a nossa carreira, também venho no segundo, na segunda corrente e faço um ponto baixíssimo. E assim, nós vamos repetindo essa sequência. Uma sequência de ponto alto, uma sequência de meio ponto e uma de ponto baixo. Iniciando aqui, ó. A próxima sequência será de ponto alto, então eu fiz três correntes para dar a altura do primeiro ponto alto. Aí eu já venho para o segundo ponto e vou indo, ó, pegando na segunda alcinha. Lembrando de manter a mesma tensão de ponto, de forma que não vá afunilando a sua peça aqui, tá? Ela precisa ficar mesma largura que dessa primeira carreira aqui do início. Para ela ficar subir assim reto, tá? E não assim fechando. Então, se você vê que tá fechando, você solta um pouquinho mais o seu ponto que vai dar certinho, tá? Vai equilibrando, fazendo um equilíbrio, olhando, se guiando sempre por essa primeira carreira. Vamos trabalhar aqui repetindo toda essa sequência que eu já mostrei para vocês até alcançarmos 15 centímetros e meio. Então, a sequência vai ser sempre essa: uma carreira de ponto alto, uma de meio ponto, uma de ponto baixo, repetindo até alcançarmos a altura de 15,5 centímetros ou 16, dependendo da tensão do seu ponto, tá bom? Eu já volto. Já alcancei os centímetros que eu preciso. Olhem, 15 centímetros e meio, bem certinho. Se você ficar com 16, não tem problema, tá? Porque a diferença não vai ser assim tão enorme, tão grande. Para mim, deram aqui, no total, contando carreira por carreira, 21 carreiras. A minha parou exatamente na carreira de ponto baixo. Bem, agora nós vamos fazer a parte da cava. Já tem uma corrente aqui no início. Então, eu já venho para o primeiro ponto, faço uma sequência de dois pontos baixíssimos, um para cada ponto de base. Vou marcar nesse meu primeiro ponto baixíssimo, marcadinho. Vou fazer agora
Mais um ponto baixíssimo só para trazer o fio para o próximo ponto. Faço uma corrente, entro dentro da alcinha aqui do ponto baixíssimo e lá na alça de trás, ou no meio, né, do ponto. Então, eu tenho um ponto baixo, na sequência, eu faço um meio ponto alto, e agora farei 36 pontos altos. Vou marcar nesse meu primeiro ponto alto, que é um ponto importante aqui para nós. Marco no ponto alto, no primeiro ponto alto, e vou seguir aqui. Então, já tenho um, vou seguir fazendo mais 35, total de 36 pontos altos. Feito os 36 pontos altos, marco aqui no meu último ponto alto também. Após, nós vamos repetir um meio ponto alto, um ponto baixo, e agora faremos uma sequência de quatro pontos baixíssimos. Um, dois, três e quatro. Voltaremos a trabalhar mais um ponto baixo, um meio ponto, para a gente iniciar a parte de trás agora, tá? Essa aqui foi a parte da frente, onde nós vamos subir as duas alcinhas depois. Então, vamos fazer as costas agora. Vou andar um ponto baixíssimo, só para trazer o fio para o próximo ponto. Uma corrente e um ponto baixo, pegando aqui dentro da alcinha do ponto baixíssimo e do ponto de trás. Faço um ponto baixo, um meio ponto alto. E uma sequência de 36 pontos altos também, marcando da mesma forma que eu fiz no primeiro e no último ponto alto dessa sequência. Eu concluindo, volto com vocês. Marquei meu último pontinho e repito a sequência de um meio ponto alto, um ponto baixo e dois pontos baixíssimos. Vamos encaixá-la aqui, ó, certinho. Um e dois. Agora sim, nós vamos poder cortar o fio e arrematar aqui bem direitinho, de maneira que não aumente ponto que nós precisamos ficar com um intervalo de quatro pontos. Eu marquei propositalmente aqui nesse primeiro para você saber exatamente onde você vai fazer a sua emenda. Então, eu vou trazer esse fiozinho aqui por dentro, ó, desse primeiro ponto. Eu vou puxar bem para não criar aqui mais um pontinho, tá? E vou arrematar com a agulhinha aqui por dentro. Vou retirar esse marcador para não me confundir. Eu já passei o fio aqui por dentro, agora fica mais fácil. Vou arrematar aqui. No meio, pegando sempre no meio da trama, para ficar um arremate bem feito. Vou voltar um pouquinho. Se você sentir necessidade de voltar com o fio mais uma vez, se volta. Para mim aqui já está ótimo. Vou cortar aqui. E agora nós vamos seguir para a parte onde nós vamos levantar aqui as duas, como se fossem duas alcinhas, né? Deixar a parte do decote também. A parte que nós conseguimos ver a emenda, ó, eu venho exatamente no meio e dobro e ajeito aqui meu crochê, ó, a minha peça, de maneira que essa dobra fique exatamente na lateral da minha peça. Bom, dessa forma. Agora, na próxima etapa, nós vamos subir essas duas partezinhas aqui, tá? Tanto da frente quanto das costas, os dois lados, onde aqui nós vamos deixar o decote das costas e esse decote
na parte da frente. Vou vir aqui onde eu tenho marcado. Lembrando que vamos começar pela parte da frente. Vou inserir a minha agulha aqui, pegando no meio do ponto, para continuar trabalhando o detalhezinho das nervurinhas que nós estamos deixando. Então, esse era o ponto alto que estava marcado. Vou prender o meu fio. E vamos seguir a sequência. Eu tenho aqui pontos altos, então a próxima sequência será de meio ponto alto. Faço duas correntes para representar o meu primeiro ponto. Vou seguir para os demais, fazendo ponto sobre ponto, sendo meio ponto alto. Já aproveito para arrematar um pouco esse fio, depois eu deixo um pedacinho maiorzinho, só para eu voltar um pouco com a linha, né? Fazendo mais, reforçando o arremate para que não solte de forma alguma. Bem, no total, nós vamos trabalhar 36 meio pontos altos. Vai dar exatamente aqui nesse último ponto onde nós temos marcado, tá? Eu já volto. Voltei para fazer o ponto 36, que vai dar exatamente onde nós temos o marcador. Aqui eu faço meu último meio ponto para finalizar a carreira. Só que aqui nós estamos trabalhando pontos só pelo lado direito. Então, se eu virar a peça e voltar fazendo pontos, aqui no caso a sequência agora vem em ponto baixo, vai dar para mim uma diferença da parte de baixo. Então, eu não vou voltar, eu vou colocar aqui um marcador, puxar aqui, regulando a laçada, vou trazer o fio de volta para o início, ó, assim. E vou fazer o seguinte, ó, eu vou puxar aqui para deixar o fio na mesma extensão que eu puxar aqui, tá vendo? Puxei e solta, aí ele vai ficar franzidinho. Segura aqui para não desfazer o que eu fiz aqui, para não repuxar o fio, para ele continuar larguinho aqui. Venho no primeiro ponto, emendo aqui. Vou iniciar um ponto baixo. Você pode fazer duas correntes ou uma corrente para prender o fio e um ponto baixo no início, ó. Dessa forma. No mesmo lugar onde eu fiz uma correntinha, eu faço um ponto baixo, sendo aqui o meu primeiro ponto da carreira. E agora eu vou trazendo esse fio aqui junto, sem repuxar ele. Deixa ele bem folgadinho para que quando você chegar aqui no final, você tenha escondido ele totalmente aqui. Ele vai ficar por dentro. Tem o próximo ponto aqui, é só ponto sobre ponto. 36 pontos baixos. Essa é a próxima sequência. É a sequência que eu iniciei aqui agora. Olha, tá vendo? O fio fica aqui, trabalhando folgadinho, sem apertar os pontos. E você vai conseguir esconder totalmente o fio. Quando você tiver mais ou menos na metade aqui do caminho, na metade do trabalho, né, dessa carreira, aí você pode fazer o seguinte de novo, você pode puxar assim pro fio, ajustar aqui por dentro, tá? E você vai conseguir escondê-lo totalmente, tenho certeza absoluta que eu fiz assim na outra peça, nessa peça piloto. E vocês conseguem perceber algum fio aqui por dentro? Não dá pra ver, tá vendo? Então, vamos continuar aqui nosso trabalho no fim da carreira. Eu volto para tecer esse último pontinho aqui, ó, com vocês, tá? Então, eu vou fazer 35 pontos baixos e volto para fazer o ponto 36 com vocês. E para fazer o ponto 36, nós vamos vir aqui. Cuidado para não acontecer isso. Pode usar um pedacinho de linha mais grosso, se tiver barbante, número 8, acredito que dê certo. Ou 10, acho que tem esse tamanho, né, gente? Não entendo muito de barbante, não, mas eu sei que tem umas espessuras bem grossinhas. Aí você pode usar também um pedacinho de fio aqui, ó, ao invés do marcador, caso você não tenha. Ou você dobra o fio algumas vezes, assim, ó, pra ele ficar mais grossinho, e você usa ele ali pra poder segurar essa laçada aqui na espessura que você
vai precisar, no caso aqui, ó, nessa largura. Entro normalmente aqui, ó, dentro do último ponto. Aqui é o fio que nós viemos escondendo, ó. Entrei, puxei o fio e pego essa laçadinha aqui também. Deixo ela na agulha e, como é ponto baixo, eu passo o fio que eu lacei agora na agulha por dentro das três laçadinhas, tirando de uma vez só. Novamente, eu vou voltar com o fio, tá? Vou repetir o mesmo processo. Estico, ó, estico, seguro e inicio novamente mais uma carreira. Agora a carreira vai ser de ponto alto. Ponto sobre ponto, escondendo o fio aqui por dentro, tá? Volto para fazer o último pontinho com vocês. Então, vamos seguindo ponto sobre ponto. Quando eu finalizar aqui meus 35 pontos altos, eu retorno com vocês. Pronto, e para finalizar aqui, vamos fazer o último ponto junto, laço a agulha para fazer o ponto alto. Entra aqui, ó, na laçadinha, no meio da laçadinha, busco o fio. Já pego a alcinha que está aqui no marcador. E aqui eu vou fazer de duas etapas. Tiro três e depois tiro duas. Pronto, finalizamos a nossa carreirinha. Vou deixar aqui o marcador novamente, tá? E vamos iniciar a próxima carreira. Bem, aqui eu vou fazer mais uma medição para vocês. Contando a partir daquela carreirinha que nós fizemos, os pontos baixíssimos, para subir a cava, tá? Para deixar o espaço da cava. A partir dessa carreira, onde depois fizemos o ponto alto, até aqui, essa última carreirinha que nós temos aqui, de ponto alto, nós precisamos ter 3,5 cm. Então, dessa carreirinha até essa. E é exatamente o que a gente tem aqui, tá? 3,5 cm. Para os outros tamanhos, eu vou deixar na tabela tudo direitinho, tudo explicadinho, quantos centímetros que vai precisar ter. Então, agora nós vamos fazer primeiro esse lado, para fazer assim essa outra partezinha, deixar o decote, e aqui o outro ladinho. Vamos fazer essa partezinha assim, como se fosse uma camisetinha. Vamos trabalhar 12 pontos, então contando, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Entro com o fio, com a agulha e prendendo já o fio aqui no ponto 12. Só que eu não vou cortar, tá? Eu vou trazer o fio para cá, estica, faz aquele esqueminha para deixar aqui, ó, o fio por dentro aqui, não precisar ficar cortando e arrematando o fio depois. E aí, vamos prender o fio e vamos seguindo a sequência. Agora, vamos trabalhar uma carreira de meio ponto. Vamos fazer aqui. No caso, não será toda em meio ponto, não. Para fazer uma voltinha aqui, nós vamos trabalhar um ponto baixo, um meio ponto alto e dez pontos altos. Vamos trabalhar com 12 pontos aqui, ó. Então, eu conto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 e 12. No ponto 12, eu vou inserir a minha agulha dessa forma. Como eu não vou cortar o fio, preciso fazer aquele esqueminha, ó, de trazer o fio, estica um pouquinho, segura, segura firme aqui e prende o fio, ó, com uma corrente. Fiz uma corrente, prendi. Vou fazer um ponto baixo e 12 meio pontos altos. Esse ponto baixo é só para dar uma curvinha aqui
na nossa golinha, fica redondinha, tá? No fim da carreira, eu volto. Vou fazer o último pontinho, já peguei aqui, entro lá dentro da laçadinha e puxo direto, é um meio ponto, então, já puxo direto. Vou colocar aqui o marcador para não desfazer a minha laçadinha. Volto com o fio novamente. Agora aqui, ó, na próxima carreira, nós vamos pular aqui o ponto baixo, pulo esse ponto, venho no próximo ponto. Vou prender o fio. Fazendo esqueminha, tá, gente? Não esquece, deixa bem larguinho aqui, sempre puxa, assim, ó, vai puxar com vontade, para poder dar uma, não com muita vontade, tá? Mas puxe de forma que fique bem esticadinho. E vou trabalhar 11 pontos baixos. Pulei um ponto, a partir do próximo ponto, uma sequência de 11 pontos baixos. Ponto sobre ponto. Sendo que usamos apenas uma alcinha. Como já está finalizando aqui, eu vou fechar a carreira aqui com vocês. Aqui no último ponto. Puxo direto. Finalizando então a nossa carreirinha. Volto com o fio. A próxima sequência de pontos é pontos altos. Prendo aqui no primeiro ponto, tá? Não vamos pular ponto aqui, não. Faço três correntes que servem como um ponto alto, meu primeiro ponto, e vou fazendo um ponto para cada ponto de base, ó. Até finalizar ali a carreira. Fazer o último ponto com vocês. Puxo três, depois puxo dois. Finalmente, chegamos agora na última carreirinha. Nós vamos vir aqui, ó, voltando também com o fio. Na terceira corrente, insiro a agulha, prendo o fio, cuidado para não desfazer aqui a espessura certa, faço uma correntinha para prender e vou, ó, tecer mais duas, formando um ponto alto, tá? Então, eu vou tecer mais dois pontos altos, totalizando três pontos, contando com o primeiro, representado por três correntes, já tenho três. Vou fazer agora quatro meio pontos altos, um, dois, três e quatro. E para fechar, finalizando com quatro pontos baixos. Um, dois, três e quatro. Ó, dessa forma aqui. E puxo direto aqui as três alcinhas. Agora sim, eu posso pegar aqui, ó, fazer uma corrente bem apertadinha. E cortar o fio. Puxa assim para não desfazer aqui o ponto. E ficou dessa forma. Agora vamos repetir o mesmo aqui do outro lado, sendo seguindo a ordem inversa dos pontos, o contrário. Vamos vir aqui, ó, na terceira corrente, emendar o nosso ponto. Nossa linha, perdão. Jogo sempre a perninha de linha menor por cima. Nós vamos trabalhar a carreira de meio ponto. Faço, então, duas correntes representando o meio ponto. Já venho pro próximo ponto. E trabalho mais um meio ponto. No total, 11 meio pontos. Então, vou seguindo fazendo aqui. Escondo um pouquinho o fio. Deixo o restante da linha para cá, para eu arrematar depois com a agulha, tá? Igual eu fiz aqui na
Embaixo. Eu concluí meus 11 pontos, volto com vocês. Ó, então, eu vou fazer 11 meio pontos altos e no final, para completar o ponto 12, que é o que nós vamos trabalhar igual fizemos aqui, ó, vamos fazer um ponto baixo. Já tenho 11 pontos e para finalizar, como já havia dito, um ponto baixo. Vamos trabalhar aqui agora, ó, da seguinte forma. Então, como vamos voltar o fio? Vamos fazer o seguinte. Ou você pode finalizar aqui essa carreira, ou você pode fazer do jeito que eu tô fazendo. Assim. Fica um pouquinho, alarga um pouquinho essa laçadinha. E aqui, ó. Nós vamos voltar o fio. E vamos trabalhar um total 11 pontos baixos aqui dentro da segunda corrente. Eu vou fazer uma corrente bem apertadinha e um ponto baixo no mesmo lugar. Então, já tenho o primeiro ponto, sigo o próximo ponto, fazendo um ponto baixo e vou fazer aqui 10 pontos. O ponto 11 eu vou fazer aqui junto com vocês, tá? E para fazer o ponto 11, nós vamos fazer como se fosse, vamos fazer uma diminuição aqui no próximo ponto, deixa a linha na agulha, vamos entrar aqui no próximo ponto, deixa o fio na agulha e pega a laçadinha. E agora nós vamos puxar todos de uma vez, tá? Ficamos aqui com uma diminuição no final. Vamos pôr aqui o marcadorzinho novamente para segurar aqui a nossa laçada. Vamos voltar com o fio. Opa, soltou. E vamos iniciar a próxima carreira, que será toda em ponto alto. Total de 11 pontos altos. Pegando aqui uma laçadinha apenas, faço três correntes. E sigo fazendo ponto alto em cima de cada ponto de base. No final, eu volto para fazer o último ponto com vocês. Fazendo o último ponto, vamos entrar aqui, pegar a laçadinha, passa por três alcinhas, depois por duas, finalizando então a nossa carreirinha. Vamos prender aqui o marcador para não soltar a laçada, voltar com o fio. Faremos agora a nossa última carreira. E aqui nós vamos deixar espaço para os botõezinhos. Vamos fazer a casinha dos botões. Vou trazer o fio aqui para trás. Vamos sempre fazendo assim para não, a nossa peça não perder a elasticidade. Uma corrente. E vou subir aqui no mesmo lugar, um ponto baixo. No caso, vamos fazer quatro, né? Mas aí eu faço dois pontos baixos, duas correntes, vou pular um ponto e vou fazer mais um ponto baixo. Agora, vamos fazer meio ponto, um, dois, três, meio pontos altos e quatro meio pontos. Vou fazer aqui uma corrente, pular um ponto e finalizar com dois pontos altos. Um e dois, finalizando daquela forma, ó, ficando a alcinha, passo por três laçadinhas, opa, deixa eu consertar o meu, e depois por duas,
ficando aqui dessa forma. Bem, finalizamos a nossa carreirinha, então podemos fazer uma corrente apertadinha e cortar aqui o fio. Vamos iniciar agora a parte das costas. Olha, por enquanto ficou assim a nossa parte da frente, tá? Da nossa peça. Agora vamos fazer a parte de trás. Aonde temos marcado, nós vamos iniciar a nossa carreira. E aqui vamos prender o fio, trabalhando um total de 36 meio pontos altos. Duas correntes para representar um meio ponto alto. E sigo fazendo meio ponto até 36, alcançar 36. Aqui o fio, mesma coisa lá da frente. Depois eu termino de arrematar ele. Deixa assim, ó. Vou fazer mais alguns pontinhos. E aí, ó, já posso deixar esse fio para cá. Depois eu continuo escondendo ele com a agulha para ficar mais firme esse arremate. Eu vou voltar com vocês quando eu chegar aqui, ó, no final da nossa carreirinha, nesse último marcador aqui no ponto 36. Feito os 36 pontos, volto aqui novamente, ó, com a linha, fazendo aquele mesmo esqueminha. Vamos fazer agora 35, opa, perdão, 36 pontos baixos, esticando o fio e a peça, ó. Segura firme aqui e vamos prender o nosso fio sem deixar diminuir aqui esse espaço de linha que nós deixamos aqui, tá? Uma corrente para prender o fio e no mesmo lugar um ponto baixo e sigo fazendo ponto sobre ponto, sendo a carreira toda em ponto baixo. Total de 36 pontos baixos. Só para relembrar como vamos fechar aqui esse último ponto. Entra aqui no último ponto, já pega a linha que nós esticamos. E aí, só passar o fio por dentro de todas as laçadas. Novamente, coloco o meu marcadorzinho aqui. Volto novamente com o fio. E vamos trabalhar uma carreira toda em pontos altos. Vamos prender o fio. Faço uma, duas, três correntes. Aqui o fio que tá bem soltinho, ó, para não perder elasticidade. E aí, vamos fazer ponto sobre ponto. No total, 36 pontos altos. Já volto. Voltei para fazer o último pontinho com vocês. Vou entrando lá no meio da laçadinha. Busco o fio, pegar o sim aqui. Tira três e mais dois. Finalizamos a nossa carreirinha de ponto alto. Coloco o marcador. Volto. Olha, eu volto. E aqui prendo o fio no primeiro ponto, novamente, vamos trabalhar agora, respeitando a sequência, 35 meio pontos altos. Como eu já ensinei vocês a tirarem aqui, ó, no caso do meio ponto e ponto baixo, a gente passa direto fio, não tira só no ponto alto que vamos tirar duas vezes, né? Então, eu vou voltar só quando eu tiver concluído já aqui toda a carreira, tá? Já volto. No total, 36 meio pontos altos, não sei se eu falei 35,
É 36, tá? Já volto. Voltei o fio. E aqui, vamos fazer a próxima sequência, que é de ponto baixo. Aqui, para iniciar, faço uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. E sigo já para o próximo ponto, que dá para não se confundir aí com o segundo ponto e pular ele, tá? E vou trabalhar 36 pontos baixos, já volto. Finalizei minha carreira de 36 pontos baixos, volto o fio. E agora vamos trabalhar uma sequência de 36 pontos altos. Emendando sempre aqui no início, faço uma, duas e três correntes, representando meu primeiro ponto. E venho trabalhando um ponto sobre cada ponto de base aqui. Até ficarmos com 36 pontos altos. Já volto. Vou voltar quando já tiver finalizado a carreira, tá? Tirado aqui, ó, a alcinha. Mesmo jeitinho que eu já ensinei para vocês. Já volto. Eu vou medir aqui para vocês verem o espaço que os centímetros que deram daqui do início da cava, daquele espaço que a gente deixa para fazer a cava até essa última carreira. Deram aqui aproximadamente, ó, 6 centímetros. Ó, daqui até aqui, tá bom? Vamos fazer agora essa partezinha aqui de trás para deixar o decote das costas. É um decote bem pequenininho, só para dar uma leve caidinha. Olha, eu vou trazer o fio para cá e vamos usar 11 pontos também. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Insiro a minha agulha aqui no ponto 11, busco o fio, prendo. Cuidado para não. A linha não fica muito esticada aqui, ó. Eu vou fazer uma, duas e três correntes, representando um ponto alto. Faço nos dois próximos pontos um ponto alto em cada um, ficando aqui com um total de três pontos altos. Vou fazer agora um total de quatro meio pontos altos. Um, dois, três, quatro. E para finalizar, nossa sequência de quatro pontos baixos. Uma, dois, três e quatro. Uma corrente apertadinha, ou você pode já unir aqui, ó. Como essa é virando aqui a parte do botão, nós vamos unir apenas primeiro ponto, tá? Que é o espaço onde vamos colocar o botão, porque vamos deixar a abertura aqui para deixar aumentar o espaço para passar a cabecinha do bebê. Eu vou unir pelo avesso, só que eu vou fazer o seguinte, ó, aqui tá no lado certo, vou apenas virar aqui assim, ó, para eu não precisar virar a peça toda. Aí aqui eu entro nas duas alcinhas do primeiro ponto e nas duas alcinhas do primeiro ponto da outra parte. E faço um ponto baixíssimo de união, uma correntinha. Aí você corta o fio, meu já está cortado, que eu já tinha feito. Cortou o fio, puxou. E está feito aqui a união da parte de trás com a parte da frente, ó. Aqui é a aberturinha. Essa aberturinha aqui, tá? Onde vamos colocar os botõezinhos. Pronto. E agora, nós vamos fazer o outro lado aqui da parte das costas. Vamos unir aqui, inserir a nossa agulha no primeiro ponto. E conectar o nosso fio. Fazendo aqui uma corrente bem apertadinha no mesmo espaço, um ponto baixo. Fiz um ponto baixo, já venho pro próximo ponto, cuidado para não pular ponto. Vou fazer agora uma sequência de mais três pontos baixos, totalizando quatro. Agora eu faço quatro meio pontos.
A linha eu deixo para cá para terminar de arrematar depois. E finalizando a nossa sequência de três pontos altos. Um, dois e três. Vamos seguir o mesmo que fizemos aqui, ó. Vamos, já vamos unir a parte de trás com a frente, ó. Do mesmo jeito, aqui está pelo lado certo, aí vamos fazer assim, ó. Para unir pelo avesso, sem precisar virar a peça toda. Entrando aqui nas duas alcinhas do primeiro ponto, e aqui dentro do primeiro ponto do outro lado, você pode unir com pontos baixíssimos ou com ponto baixo. Vou fazer pontos baixíssimos. Duas alcinhas aqui, duas alcinhas do outro ponto. Ó, dessa forma. E um ponto baixíssimo, bem de levinho, para não deixar essa parte sem elasticidade, tá? Bem de leve mesmo. Uma costura bem singelinha, bem facinha de fazer. Não precisa apertar o ponto. E aqui o nosso último ponto, uma corrente apertadinha. Olhem aqui, ó, não compromete a elasticidade da peça. Corto fio e pronto. E ficou assim, ó, a união da nossa peça. Vou mostrar aqui pelo lado da frente, pela frente, ó, como que está ficando. Se você quiser, você pode fazer uma costura mais levinha aqui, tá? Pegando só uma alcinha do ponto. Aí fica aí a seu critério. Bem, ficou assim, por enquanto, a nossa peça. Agora, nós vamos partir para a parte das manguinhas. Mas antes, eu vou arrematar aqui esses fios, para não ficar muita coisa para eu arrematar depois. Eu vou mostrar como que eu vou arrematar. Aqui eu estou pelo avesso, eu trouxe o fio para o lado avesso. Entra aqui, ó, no meio da trama. Levo meu fio, pegando no meio desses fiozinhos, tá? Estão aqui. Levei sem repuxar, deixar esticado demais. E agora, ó, a linha saiu aqui. Eu vou vir uns fiapinhos à frente, que se eu entrar no mesmo lugar ali, vai desfazer o meu arremate. E volto. Aí, posso cortar o fio. Está arrematadinho. Tem pessoas que gostam de passar aqui na pontinha do arremate um pouquinho de cola pano. Essa cola aqui é tecido de algodão. Essa aqui. Vou até mostrar aqui, ó, como no caso seria, ó, aí a pontinha. Deixa só a cola vir aqui. Passou um pouquinho. Aí você, ó, puxa ali para o fio entrar, né? Ali no meio dos outros e aperta um pouquinho assim. E pronto. Aí vai ficar ainda mais seguro o seu arremate. Eu vou fazer o mesmo com esses outros fios e já volto. Vamos fazer agora a parte de manguinhas, iniciando pelo lado direito. Você pode fazer também pelo lado esquerdo, que vai ser executado da mesma forma, tá? Então, aqui, ó, nessa circunferência, eu vou encaixar 34 pontos baixos. Você pode fazer uma divisão aí para você ficar com a quantidade de pontos iguais para cada lado. Aqui, tanto da parte de frente quanto de costas. Olha, você pode até iniciar aqui, bem no meio, ó. E até essa emendinha, você
Você vai ter que ter 17 pontos baixos, depois mais 17 para completar aí os 34, tá? Eu vou fazer aqui, iniciar com vocês, depois eu vou deixar vocês prosseguirem, pra gente não ficar com o vídeo muito longo. Aqui você vai pegar nas duas alcinhas dos pontos que tiverem aí. Não precisa pegar uma alcinha só, porque é meio impossível também, ó. Porque aqui nós vamos fazer como se fosse uma carreira de acabamento. Fiz uma corrente e um ponto baixo no mesmo lugar. E agora é só seguir, ó, fazendo os meus 34 pontos baixos. Lembrando que até que a emenda 17, tem que ter 17 pontos. Já tem três, aí eu vou seguindo, ó. Aqui onde eu tenho um buraquinho, um espaço maior, se eu fizer a ponta aqui, vai ficar com um buraco. Então, eu pego mais aqui embaixo, ó, outra laçadinha, para eu não ficar com um espaço muito grande aqui e ficar feio. Ó, então eu vou indo, ó. Até eu vou fazer meus 34 pontos e volto aqui quando tiver completado, tá? Feitos os 34 pontos, vou vir aqui nas duas alcinhas do primeiro ponto baixo e fazer um baixíssimo para unir a carreira. Então, essa carreira aqui eu vou chamar de primeira carreira, tá? Agora, a partir da segunda carreira, nós vamos trabalhar usando apenas a segunda alcinha de cada ponto. Voltando aqui, então, vou fazer uma corrente e um ponto baixo aqui dentro do primeiro ponto, ó. Esse é o nosso primeiro ponto. Um ponto baixo. Eu sigo fazendo mais cinco, inteirando seis pontos baixos. Três, quatro e cinco. Prontinho. Agora eu vou fazer dois meio pontos altos. Um. Dois e 18 pontos altos. Quando eu tiver aqui os meus 18 pontos, eu volto com vocês. Pronto. Agora vamos repetir a sequência que é igual lá no início, só que dá na ordem inversa: dois meio pontos e seis pontos baixos. Um. Dois, três, quatro, cinco e seis. E para unir a carreira, nós vamos vir aqui, ó, nas duas alcinhas do primeiro ponto baixo e fazer um ponto baixíssimo. Vamos agora voltar aqui a trabalhar pontos baixos. Nós vamos fazer uma corrente e um ponto baixo no primeiro ponto, pegando sempre, gente, a segunda alcinha do ponto, tá? Para criar as nervurinhas. No total, trabalho seis pontos baixos novamente. Dois, três, quatro, cinco, seis e 22 meio pontos altos. Um, dois, três. Então, eu vou seguir assim até completar os 22 meio pontos e já volto. Feitos 22 meio pontos, voltamos a fazer aqui seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco e seis. Finalizando com um ponto baixíssimo no primeiro ponto baixo. Agora vamos para nossa carreirinha número 4. Já temos, ó, a primeira, uma, que é aquela de tipo de acabamento, a segunda, a terceira e agora vamos para a quarta. Vamos fazer apenas ponto baixo, tá? Iniciando a partir do, fiz a corrente, né? Iniciando a partir do primeiro ponto, vamos fazer 34 pontos baixos. No fim da carreira, eu volto. Prontinho. Finalizei meus 34 pontos baixos, unindo com um ponto baixíssimo no primeiro ponto. Vamos iniciar agora a nossa carreira número 5. Aqui nós vamos trabalhar quatro pontos baixos iniciais. Pegando aqui
Fiz a correntinha já, né? Então, no mesmo lugar, faço um ponto baixo. Aqui já tenho a minha sequência de quatro pontos. E após, faço dois meio pontos. E faço uma sequência de 22 pontos altos. Já volto. Fiz os 22 pontos altos. Volto a fazer dois meio pontos e quatro pontos baixos para finalizar. No fim da carreira, eu volto. Um, dois. Como já tá pertinho, vou terminar aqui. Dois, três e quatro pontos baixos. Unindo aqui com um ponto baixo. Nossa sexta carreira. Uma corrente. Iniciando com dois pontos baixos. Um, dois, 30 meio pontos altos. No fim da carreira, no fim da carreira, no fim da minha sequência de 30 meio pontos, eu volto. Prontinho, já tenho os 30. E para finalizar, nós vamos, ó, fazer os dois pontos baixos. Um e dois. Finalizando a carreira aqui, unindo com um ponto baixíssimo. Vou medir aqui, sem fazer o acabamento, tá? Quanto que ficou aqui a nossa manguinha. Olha, eu vou medir daqui, ó, da primeira nervurinha. Dessa primeira nervurinha até aqui, ó, 4 centímetros, tá bom? É um tamanho ideal, pode ficar com 3,5 a 4, dependendo da tensão do seu ponto aí. Agora, vamos já seguir fazendo a carreirinha de acabamento. Vamos fazer apenas pontos baixíssimos, mas bem soltinhos. Tá vendo? Olha, fica bem elástico, tá vendo? Então, eu preciso manter essa elasticidade. E para isso acontecer, os pontos baixíssimos precisam ser bem soltos. Olha, eu pego no meio. Do ponto, ó, no meio das duas laçadinhas de cada ponto, e vou fazendo isso ao redor. Eu vou concluir a minha carreira, arrematar aqui o fio depois, tá? E já volto. Fiz aqui os 34 pontos baixíssimos, voltei aqui só para mostrar para vocês. Pra você saber aonde você vai fazer seu, quando você tá terminando sua carreira, só você seguir aqui pelas emendas, tá vendo? Vai ser fácil. E para finalizar, eu vou entrar no primeiro, dentro do primeiro ponto baixíssimo que eu fiz, vou fazer mais um ponto baixíssimo e aí eu posso cortar o fio. Aqui não precisa fazer correntes, tá? Corto, puxo aqui direto, venho aqui novamente, ó. Entro dentro do próximo ponto, ó, no meio do próximo ponto. E trago o fio para parte de baixo, aí eu arremato aqui. Pelo avesso, vou arrematar esse outro fiozinho também e já vou construir a minha outra manga aqui do outro lado, que é feita do mesmo jeito. Eu volto quando eu tiver tudo prontinho. Já tenho aqui as duas manguinhas prontas e arrematadinhas. Agora, nós vamos fazer um acabamento aqui na parte das costas, nessa região aqui onde nós vamos colocar o botão, tá? Olha, assim eu vou virar. Aqui eu tenho as costas. Nós vamos trabalhar 10 pontos baixos aqui nessa partezinha, ó. Vou inserir a minha agulha. Vou usar apenas a alcinha de trás do ponto para fazer a minha primeira carreira. Somente a primeira, tá? E como vai ficar escondido? Olha, fiz uma corrente, um ponto baixo no mesmo lugar aqui em cima do primeiro ponto e vou vir para os demais. Aí, como eu estava falando, vai ficar escondidinho, então não vamos precisar ter o cuidado de trabalhar apenas as três alcinhas de trás do ponto. Então, como sobraram apenas 10 pontos livres, nós vamos trabalhar apenas esses 10 pontos mesmo. E aqui nós vamos trabalhar uma carreira de ida e volta. Vamos apenas virar o trabalho
iniciar a próxima carreira, ó. Eu não fiz nem corrente para poder iniciar a próxima, a segunda carreira, ó. Então, aqui eu já tenho praticamente duas carreiras prontas. Vou fazer mais, acho que são quatro no total, peraí. Vou fazer mais duas, isso mesmo, são quatro carreiras de volta. Depois, apenas arremato o fio. Ó, só viro o trabalho e inicio a próxima carreira de 10 pontos, ponto sobre ponto. Eu já volto aqui quando tiver aqui finalizadas quatro carreiras de 10 pontos. Olha, então aqui eu finalizei, ó, as quatro carreiras de ida e volta de 10 pontos. Ela vai ficar aqui assim por dentro, ó. Onde aqui nós vamos pregar os botões. E ela vai ficar aqui por dentro, dessa forma, ó. Tá vendo? Porque nós vamos abotoar aqui. Aí vai ficar bem, bem legalzinho. Nós vamos fazer agora uma carreirinha de acabamento aqui, ó. Nessa parte, vamos iniciar por aqui e vamos seguir para golinha já, tá? Então, nessa região, nós vamos fazer pontos baixíssimos para aumentar um pouquinho aqui, dar uma firmeza também para essa parte. Ó, eu peguei no meio do ponto, tá? Vou fazer uma corrente para o fio ficar bem firme. Venho já para o próximo ponto, vou fazer pontos baixíssimos, bem larguinhos, ó, dentro do ponto. Vou seguir assim até chegar aqui, ó, nesse último pontinho, tá? Aqui dentro da onde eu tenho corrente, eu faço um ponto. Ah, não, perdão, gente. É isso mesmo. Onde eu tenho corrente, eu vou fazer um ponto baixíssimo dentro dessa corrente. Tá? Não tem como errar, não. Então, chegando aqui no último ponto, eu volto. Prontinho, fiz aqui nos pontinhos baixíssimos. Agora, eu faço uma corrente. E aqui dentro, no mesmo lugar onde eu fiz meu último ponto baixíssimo, eu vou fazer um ponto baixo. E vou seguir circulando toda a parte da golinha, fazendo ponto baixo. Aonde der para encaixar dois pontos, eu encaixo. Onde der para fazer apenas um, eu faço um. Vai depender do espaço que você tiver aí, ó. Vamos fazer como fizemos na manguinha, a carreira de tipo de acabamento para preparar para nós subirmos depois os pontos da golinha. Então, ó, nós vamos fazendo, encaixando ponto baixo. Aqui eu tenho um espaço grande, então eu não vou fazer aqui dentro. Eu vou vir dentro do ponto aqui que tá aqui embaixo. E faço um ponto baixo, tá vendo? Aí já fechou o espaço. E aqui é ponto sobre ponto. Bem, eu vou fazer isso até, ó, até essa parte aqui, ó, onde eu tenho esse acabamentozinho. Então, o meu último ponto, deixa eu virar aqui, ó, vai ser aqui nessa região do acabamento, ó, nesse último pontinho que eu tenho. Meu último ponto baixo dessa etapa que eu estou fazendo agora será aqui, exatamente aqui, tá? Eu vou voltar para mostrar para vocês quando tiver finalizado a minha carreira. Já volto. Pronto, como eu já havia dito para vocês, ó, o último ponto ficou exatamente aqui, tá? Agora nós vamos virar o trabalho e aqui nós vamos começar a trabalhar a nossa carreirinha de que vai fazer a parte da golinha agora, tá? Como nós vamos trabalhar pelo avesso, nós vamos usar apenas a primeira alcinha de cada ponto, ó. Vai ser em meio ponto. Então, eu fiz duas correntes para representar meu primeiro meio ponto. Aí, eu já venho pro próximo ponto e pego apenas a alcinha da frente, que eu quero que sobre a alcinha. É uma alcinha lá para mim, a alcinha da frente que vai sobrar, ó. Tá vendo? Vai ficar marcadinho. Quero que fica bem marcadinho. Vou mostrar aqui para vocês. Ó, eu quero que fique assim, bem marcadinho a parte da golinha. Então, eu faço assim, dessa forma. Ó, usando apenas a primeira alcinha do ponto.
Essa aqui aparece logo de cara para você, ó. A de trás eu deixo livre. E vai me dar esse efeito das nervurinhas aqui, ó. Tá vendo? Então, eu vou seguir aqui fazendo até, ó, esse último pontinho, tá? Dessa parte. Eu não caminho pra cá, não, tá? Pra lateral, não. Venho só até aqui. E já volto. Primeira carreira da gola finalizada. Eu não estou contando com aquela primeira de ponto baixo, não, tá? Que nós fizemos de acabamento. Aí ficou assim, tá? Virei o meu trabalho. Vou fazer duas correntes para representar o meu primeiro meio ponto da carreira. Laço a agulha, vou entrar aqui, ó. Num espaço entre o primeiro e o segundo ponto, e sai aqui no próximo espaço. Eu vou trabalhar carreiras em relevo agora, tá? Já tenho dois pontos, vou fazer uma corrente, deixar espaço para um botão aqui. Pulo um ponto, entra aqui, ó, no próximo, e saio à frente, e vou trabalhar até o fim da carreira assim, dessa forma. Nossa. Posicionamento da mão estava maravilhoso, né? Então, não sei se vocês conseguiram ver. Ó, entra aqui e sai à frente. Quero trabalhar nesse ponto, então eu entro antes dele e saio depois. E assim nós vamos fazer até finalizar aqui a nossa carreirinha. Eu já volto. Cheguei no finalzinho da última carreira, vou fazer o último ponto com vocês. Entrando na segunda corrente, ó, daquelas duas que representam o primeiro ponto, eu faço meu último meio ponto. Esse eu não pego em relevo, porque não tem como. Bem, agora nós vamos virar o trabalho e iniciar a nossa última carreirinha aqui da golinha. São três carreiras em meio ponto. Uma e duas correntes representando o nosso primeiro meio ponto, e agora nós vamos fazer o contrário. Nós entramos assim pela frente, pegando assim por frente, né? Agora nós vamos, ou melhor, por trás ou por frente. Agora nós vamos fazer o contrário. Vamos entrar por trás do ponto, abraçar o ponto e sair no próximo espaço. Entro por trás e saio no próximo espaço, buscando já o fio e fazendo meio ponto, ó. E bem lá na base. Ah, eu não acertei fazer, por exemplo, se alguém não acertou fazer esse ponto, você pode fazer três ou quatro carreiras só de ponto baixo, tá? Lembrando de deixar o espaço do botão aqui, no caso, se fizer quatro carreiras de ponto baixo, na segunda ou terceira carreira, você deixa, ou melhor, na segunda carreira você deixa o espacinho, faz dois pontos baixos, faz uma corrente ou duas. Como é ponto baixo, eu faço duas correntes e pulo um ponto e segue fazendo ponto baixo. Só para não ficar aí depois com essa parte aqui solta, tá? Sem o botãozinho. Bem, eu vou seguir até o fim da carreira fazendo aqui os meus meio pontos altos. E já volto, tá? Quando eu finalizar. Voltei aqui rapidinho. Aqui onde nós temos o espaço pro botão, eu faço um meio ponto normal aqui dentro, tá bom? Não se desespere. É só fazer o meio ponto ali dentro e pronto. Finalizando aqui, ó, a carreira, o último meio ponto, usando a segunda correntinha, igual fizemos na carreira anterior. Vou fazer uma corrente, virar o trabalho. Olha aí como vai ficando a nossa golinha. Se quiser ela um pouquinho mais fechadinha, você pode fazer com a agulha número 2, ó. Deixa eu ver onde ela tá, mostrar para vocês. Mas olha, essa minha aqui, ó, eu fiz ela com a agulha número 2, então ela ficou mais fechadinha, tá? É só essa parte, gente, do meio ponto. A parte do ponto baixo você faz com a agulha número 3 mesmo, para ficar com bastante elasticidade. Aí, quando você iniciar a parte de meio ponto, aqui, essa região, aí você pega e troca a sua agulha. Virei o trabalho e vou trabalhar agora pontos baixíssimos. Em cada pontinho, eu faço um ponto baixíssimo, bem soltinho, como sempre.
para não tirar a elasticidade da peça. E chegando aqui no final, eu vou voltar, tá? Eu vou deixar um fio já grande aqui para eu fazer, colocar, né? Pregar os botões aqui. Já volto. Voltei aqui rapidinho, eu ensinei errado aqui, tá? O meio, os pontos baixíssimos, nós vamos pegar usando as duas alcinhas do ponto, ó. Não no meio. Aqui, ó, nas duas alcinhas. Então, quando eu finalizar a minha carreirinha, volto com vocês. Final de carreira, vou fazer uma corrente apertadinha, deixar um fio grande, pedacinho grandinho, para prender os botões, gente, para a gente fazer a colocação dos botões. Aproveitar, né, gente? Ó. E aí, tá finalizada aqui a nossa peça, tá? Vou arrematar essa linha aqui, ó, do início, né? Lembra que nós começamos por aqui? Então, vou arrematar direitinho. Já vou explicar como você vai colocar seus botõezinhos. Você vai vir aqui, ó, bem certinho. Como aqui está bem demarcado, dá para você saber aonde, até onde vai ir sua peça aqui, ó, na parte da frente, tá vendo? Se você tiver aí aquelas canetinhas fantasminha, que não aparece, né, depois, você marca com a canetinha fantasminha. Se não tiver, você pode usar o marcador, ó, e colocar aqui. No caso, aqui, nessa direção. Deixa eu voltar. Vocês nem estavam vendo, né? Aqui nessa direção vai ficar um. Onde nós temos outro furinho. Aqui. Mais um. E nosso último botãozinho aqui. E depois você mede direitinho para ver se está na mesma direção. Esse aqui, por exemplo, tem que chegar um pouquinho mais para trás. Bem, então agora é só pegar seus botãozinhos, pregar aqui, tá? Já vou pregar os meus, não vou mostrar aqui fazendo, porque, né, gente, é bem fácil essa parte. Quem não souber, é só procurar algum vídeo aí no YouTube como pregar botão, que você vai achar, tenho certeza. Bem, já finalizei aqui, ó, coloquei os botõezinhos e já colei minhas etiquetas, ó, aqui e na parte de trás, ó, tá? Pra ficar bem mais apresentava a peça, bem chique, digamos assim. Essas etiquetas são muito lindas, eu amo, gente, mais essas etiquetas. Agora, gente, eu tinha esquecido de fazer o acabamento aqui da barra da nossa camisetinha. Vou usar a agulha número 3, tá? Para fazer. Nós vamos passar uma carreira toda em ponto baixo. Aqui, em cada alcinha que nós temos aqui, nós vamos fazer um ponto baixo. Uma corrente, um ponto baixo. E sigo fazendo para cada alcinha um pontinho baixo. Eu vou arrematar esse fio até metade dele. E fazer como eu já fiz nos demais pontos, bem soltinhos, para não diminuir aqui o ângulo, né, da nossa blusinha, ficar repuxadinho. E eu vou fazer isso até o finalzinho. Eu comecei exatamente na lateral, onde eu já tenho a emenda para não ficar feio. Já volto. Fim da carreira, e para fechar aqui, unindo com um ponto baixíssimo. Já sigo, ó, para o primeiro ponto, pegando no meio e fazendo pontos baixíssimos, ó. Cada pontinho, ponto baixíssimo, bem leve, bem folgadinho, tá? Vou circular toda a blusa, arrematar o fio depois, na hora que eu finalizar aqui, arremataria esse fio aqui também e volto para finalizarmos o nosso vídeo, tá bom? E a nossa blusinha com acabamento vai ficar assim, ó. Tá? Desse jeitinho. Eu já volto para mostrar para vocês. Finalizei aqui o acabamento da nossa blusinha. Ficou assim, ó,
a barra bem delicadinho, não perdeu a elasticidade, que é importante, tá? Para não depois não ficar prendendo, né, o bumbuzinho do bebê conforme for crescendo. E vai conseguir aproveitar bastante essa blusinha, tá? Prontinha a nossa peça e medindo aqui o comprimento dela, ó, fica com 23,5, tá? Que é o tamanho ideal para essa idade, né? Meses, quantidade de meses, que é um RN é um mês. E assim chegamos ao fim de mais uma aulinha. Espero que vocês tenham gostado, tá bom, gente? Foi feito com muito carinho, como todas as outras aulas. Qualquer dúvida, pode me perguntar. Vou deixar a tabela de medidas para outros tamanhos aqui na descrição do vídeo, tá? Então é isso. Beijos, beijos e até uma próxima aula.